Capitão, aqui é Detient. A rota subterrânea até o destino está segura. Eu deveria ter imaginado. Após o fim da Corporação Umbrella, não demorou muito para que suas armas biológicas caíssem nas mãos de terroristas. Uma nova era de bioterrorismo caiu sobre os países vulneráveis, mudando o balanço do poder na região. As pessoas nas áreas estáveis temiam que um novo incidente como em Raccoon City fosse inevitável. Em meio ao pânico, governantes do mundo inteiro voltaram-se para o consórcio farmacêutico global, criando a unidade antiterrorismo BSAA. Agentes da BSAA foram enviados para se infiltrar e neutralizar as bases bioterroristas, restaurando a segurança e estabilidade em várias regiões do planeta. Bem-vindo à África. Meu nome é Sheva Alamar. Chris Redfield. Sua reputação o precede, Sr. Redfield. É uma honra. Só Cris, obrigado. Então, é você que vai me acompanhar? Sim. As tensões aumentaram desde a mudança de governo. É, imagino. Eles disseram que é um ar de terroristas agora. E eles não ficaram felizes em ver um americano, sendo BSAA ou não. Por isso sou sua parceira, para facilitar. É, vai se dar bem. Parceiro. Tudo bem? É, desculpe. Não é nada. Vamos. As vítimas continuam aumentando, mesmo depois de todos esses anos em que lutei. Cada vez mais eu me pergunto se vale a pena lutar. Talvez um dia eu descubra. Ei, ei! Rafa! Não precisa me tocar. Vamos. Mas de uma coisa eu sei. Eu tenho um trabalho a fazer. E vou até o fim. Vocês dois, por aqui. Talvez seja por causa do novo governo, mas as pessoas por aqui estão um pouco nervosas. Sugiro que façam o que vieram fazer e vão embora. É, parece que eles não gostam muito de americanos. Eu tenho algumas armas pra vocês aqui. Pegue. Coordenadas? A praça da cidade. Vá até lá. A equipe Alpha está esperando no local combinado. Certo. O que vocês sabem sobre o Ouroboros? Nada além de rumores. Algo sobre um projeto do Apocalipse. Apocalipse é o que dizem. Mas aparentemente não são rumores. Isso é sério? Vocês devem encontrar um homem chamado Urban. É a nossa única pista. Tome cuidado lá fora. Meu Deus.
Você está bem? Cuidado, eles podem estar aqui. Tudo bem? O que diabos aconteceu aqui? Quem fez isso? Fomos atacados. Irving. Ele escapou. Foi a armação. Armação? Que é isso? Informações sobre seus planos. Peguei no computador dele. Você tem que levar até o Kishi. Ah. Ei! Ei, resista! Eu vi alguém, mas ele fugiu. Kirk, na escuta. Temos a informação. Mas a equipe Alpha caiu. Irving escapou. Entendido. Transmita as informações do carro na unidade de armazenamento. Entendi.
Mas o que é aquilo? Vambora. Achei. O que era aquilo? Uma arma biológica que Irving deixou para nos atrasar. Considerando o que fez com a equipe Alpha, temos sorte de estarmos vivos. Se tivéssemos chegado mais cedo... Se tivéssemos, provavelmente estaríamos mortos. Chris, para o QG. Me escuta? Aqui é o QG. Excelente trabalho lá fora. Vamos analisar os dados imediatamente. A cidade foi para o inferno. As pessoas aqui estão agindo com os ganados do relatório de Kennedy. E além disso, tem algo novo. Algo que nunca tinha visto antes. Nosso transporte não está mais disponível. Solicitando novas ordens. A missão permanece. Capturar Irving é sua prioridade. Acreditamos que ele pode ter fugido para as minas do outro lado da estação. Espera, somos só nós dois. Você quer nos mandar lá sozinhos? A equipe de Alda foi despachada e já está a caminho. Eles irão ajudar a localizar o Irving. Espera, não podemos. Repito, a missão permanece. Não podemos deixar que ele escape. Avancem até as minas depois da estação. Câmbio de dia. Isso é loucura! Já se sentiu dispensável? Meu Deus!
fazem ideia de como é bom ver vocês. Equipe Delta, Capitão Storm. Chris Redfield. Esteva. Obrigada, Josh. Te devo uma. Já se conhecem? Eu treinei com o Josh. Ele me ensinou tudo que eu sei. Esteva é como a irmãzinha da equipe. Agora, Esteva, você tem que ir atrás do Irving. De acordo com os dados que pegamos do computador, acreditamos que ele pode estar na mina. Tem mais aí dentro. Nós vamos depois que terminarmos aqui. E manter o rádio sempre à mão. Obrigada, Josh. Foto é... Ah, esquece, não é nada. Vamos indo. Parado! Ah, merda! Então você é o Irving? Uau! Que esperta, não acha? Isso parece uma piada? Você é da mesma escória que os outros terroristas? Oh, eu não sou como eles. Eu sou um homem de negócios com princípios. Larga a arma. Ou... vocês podem largar. Otários! É, ótimo. Parece que o Irving tem uma parceira. Deve haver algo aqui que ele não queria que víssemos. O que é isso? Olha isso. A petrolífera? Ele está nos pântanos. Thank you.
que é isso? Cadê você, Josh? Sheva, não precisa fazer isso. Você pode fugir. E quanto a você? Eu tenho um assunto pessoal nisso. Assunto pessoal? Chris, olha em volta. Nós temos que sair daqui. Eu não estou aqui só pela missão. Do que está falando? Há algum tempo recebi informações de que minha parceira ainda estava viva. No início eu não sabia o que pensar. Mas quando vi os arquivos da equipe Delta, eu tive certeza. Que eu ainda estava vivo. Aquela mulher dos arquivos? Como você sabe que é a mesma pessoa? Fomos parceiros. Eu sei. Espera! Espera! Você não vai sozinho. Eu não tenho muito tempo. Eu tenho que encontrá-la. Eu vou com você. É o meu povo que está morrendo aqui. Tem certeza disso? Um segundo atrás você estava pronta para fugir. Eu não posso virar as costas assim. A partir de agora não existem ordens. Só eu e você. Somos parceiros. Até o fim. Agora vamos continuar. Entendido. Jill e eu estávamos perseguindo um homem chamado Albert Wesker. Wesker, ele era um oficial da Umbrella e o líder da unidade dos Stars. Depois do incidente em Raycon City, eu o encontrei na ilha Rockford. Desde então estávamos tentando localizá-lo. Então, há alguns anos, conseguimos uma pista de uma fonte confiável, paradeira do fundador da Umbrella, Ozzy P. Spencer. Então fomos fazer uma visita, esperando que ele nos levasse ao Wesker. Ah!
O corpo dela nunca foi encontrado, então foi dada como morta. A pessoa que vi nos arquivos se parece com ela. Eu preciso saber se ela tá viva. Vocês eram próximos? Éramos parceiros. Mas e você? Por que se juntou à BSAA? Meus pais foram vítimas de um acidente causado por uma empresa farmacêutica quando eu era pequena. Por ela? Sim. Só depois eu descobri que o acidente era uma jogada para encobrir a produção de armas biológicas para terroristas. Eles estão usando a África como cobaia para suas experiências. As armas biológicas foram responsáveis pela morte dos meus pais. E alguém tem que pagar por isso. Então se juntou à BSAA? Uma pessoa não pode fazer tudo sozinha. Nem um super-herói como você, Chris. Não sou um herói. Mas juntos podemos acabar com isso. Vamos fazer isso pelos nossos irmãos. Se segura. Você está bem? Como... como chegou aqui? Nós fomos atacados no porto. Então, bem, eu acabei aqui. Cadê o resto da equipe? Droga! Somos só nós três agora. Por que não fugiram? Nós não podemos fazer nada. Eu tenho que resolver alguns assuntos. Naqueles arquivos, além de informações sobre as armas biológicas, tinha uma foto. A foto de uma amiga do Chris. Uma amiga? Eu não vou sair. Até conseguir pegar o Irving e descobrir o que está acontecendo. O bate-papo vai esperar. Vocês estão bem? É, acho que sim. Eu estou bem. Parece que o Irving quer explodir isso aqui e fugir. Temos que detê-lo antes que seja tarde. Eu vou dar um jeito de sair daqui. Tudo bem. Vamos atrás do Irving. Muito bem. Tem uma doca mais à frente. Provavelmente ele vai tentar fugir por lá. Entendido. E Josh? Tenha cuidado. Vamos lá. Certo. Lá está ele! Espera, não é... Bem na hora! Vocês chegaram a tempo de ver os fogos de artifício! Bom! Odeio esse cara. Rápido, temos que ir. Você está bem?
que houve com ele? Ah, bem, ele não pode ter ido longe. Josh. Obrigado. Pega as vezes depois, tudo que eu tinha. Projeto Ouroboros. PSI! Uau, vocês estão em todas, não é? O equilíbrio mundial está mudando e vocês nem sabem disso. Como assim mudando? Do que está falando? É o Projeto Ouroboros, é isso? Nada pode detê-lo. O Ouroboros está prestes a mudar tudo que vocês conhecem. Seu Chris. Qual é a graça? Como sabe sobre mim? Todas as suas respostas te esperam, Chris. Naquela caverna. Se viveram bastante para encontrá-las. Morrer não é tão ruim. Mas você não mudará nada. Você tá ferrado. Chris. E agora? Vamos continuar.
esse é o lugar que eles estavam falando. Aquele é o barco que a mulher usou para fugir. Então vocês querem mesmo continuar com isso? Sim. Isso não é só pela Jill, mas o projeto Ouroboros também. Acho que eu não posso fazê-lo mudar de ideia. Eu vou chamar o QG. Tentar cancelar a ordem de retirada. Vou conseguir reforços. Tentem ficar vivos. Preparativos já estão quase prontos. Então, podemos ir. Ótimo. Eu também fiquei muito surpresa. Las Plagas foi um sucesso. No início eu tinha minhas dúvidas. Mas agora o Ouroboros está completo. A sua posição na Thrasio está segura. Oh, os meus olhos estão focados em algo bem maior. Você vai precisar de uma parceira, alguém que possa te acompanhar em seu novo mundo. Creio que eu tenha provado ser digna, não acha? Talvez tenha. Parece que o seu velho amigo, Chris Redfield, veio nos fazer uma visita. Sinto uma preocupação. O plano está na fase final e eu não irei tolerar atrasos. Umbrella? O quê? O que a Umbrella fazia aqui? Eu não sei. Mas parece que ninguém passa por aqui há um bom tempo. É claro que queriam manter esse lugar em segredo. Os equipamentos têm o logotipo da Thrasio. Eles trabalhavam juntos.
Espera. Quer dizer que a Jill pode estar aqui. Onde ela está? Senhor Redfield, como é bom finalmente conhecê-lo. Quem é você? Excelente, Yuri. Ela trabalha para Trisil. Que bom. Fez sua lição de casa? E uma oficial do consórcio farmacêutico global. Por quê? Como se eu tivesse que te dar alguma explicação. Aliás, vocês não receberam ordem de retirada? Então foi você? Cadê a Jill? Jill? Mesmo que eu soubesse, acha que eu diria pra você? Chega disso! Diga onde ela está! Assim que terminarem sua pequena missão de vigilante, vocês devem ir. Não há nada aqui que vale a pena morrer. Ela está mentindo. Ela sabe alguma coisa. Está na hora de termos algumas respostas. Não se preocupe, a fonte reserva está quase pronta. Eu conheço essa voz. Excela. Isso é muito bom, Albert. Sempre olhando para frente. Albert? O quê? Como você está, Albert? Merda! Wesker! Eu pensei que estava morto. Bem, estou feliz que
vocês dois. Xela, cadê a Jill? Jill. Você parece um jesuíno caro, sabia? Tão teimoso, bem como ele disse. You've spent so long trying to track down Ouroboros. Well, here. Enjoy. Então Ouroboros é a nova arma biológica. E você quer vendê-la aos terroristas? Sim, vou ouvir, mas não. Embora seja uma arma biológica baseada no vírus do gênero, a intenção não é vender aos terroristas. Então pra que vai usar? Evolução. Uma pedra viva só falta, mas vou através do DNA quem chegará à próxima fase. São as minhas visões e as deles juntas agora são realidade. Evolução? Do que está falando? Logo você vai descobrir. Todo mundo vai. Isso é mal. Parece que ele não era digno. Só os escolhidos podem estar no corpo. Sei lá, espere! Excela Guione! Não se mexa! Bravo! Fala, cadê a Jill? Jill? Talvez eu conte, ou talvez não. Chega de brincar. Queremos respostas. Você não mudou nada. Wesker, você está vivo. Esse é o Wesker. Nosso último encontro foi na mansão do Spencer, não é? Ora, veja se isso não é uma grande reunião de família. Esperava que você fosse ficar feliz em nos ver. Ver? Tão lento como sempre.